Gabriel já chegou no trabalho, ele tá ali. E o que as pessoas estão fazendo aqui é negócio de gás, ó. Estão ali, ó. Urgência de gás. Tá vendo, gente? O pessoal ali, ó. Então é isso que eles estão fazendo aqui. Negócio de gás. Aqui pode ir, agora aí eu não sei. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Ó, tá 37 graus. Mas a sensação térmica com certeza é demais, né? Tá tão quente, não tô aguentando um calor na minha cara. Nossa, gente, é sério. Olha, o Brasil é quente, mas é um quente diferente daqui. O daqui é, parece que abriram os portões do inferno. Claro, graças a Deus que eu não conheço o inferno, mas com certeza é isso aqui, viu? Porque tá tão quente, aquele vento, aquele bafo quente, parece que a fornalha tá assim, ó, soprando na tua cara. Tão quente que tá. Tá? É, o negócio aqui tá sério, meu filho. Seríssimo. O Gabriel tá aqui, não fala Isso com é o início, vocês. isso ele é o início, né? Não fala com o pessoal, não, é? Gente, vamos ali na nossa operadora telefônica, né, amor? Aquela porqueira, né? É aqui em Valença. Eu vou filmar um pouquinho aqui pra vocês. Ai, tá um calor tão grande, misericórdia. Olha que lindo. Aqui, gente, eu fico fora. Eu digo fora, mas é o tribunal. Acabei todo solto. O que é que eu vou fora? É o tribunal. Lá. Palácio da Justiça. Onde tem um pombinho? Deitado ali no meio da rua, olha. Se não tiver machucado, né? Né, ali? Tá se refrescando. Olha os vestidinhos. É aqui, gente, ó. Nessa fé. Olha o iPhone. O preço do iPhone 13 Pro. Aqui, gente, ó, todo lugar que você anda tem bandeira, tá vendo? Tem a bandeira do país. O Brasil devia ser assim, né? Não são bandeiras de Vitória. São bandeiras do país, são as bandeiras representando, né? Sinal que o país, né? Exatamente. E muitos moradores aqui tem, eles colocam bandeira igual nos Estados Unidos, a bandeira do país em cá na casa. Tem amor à pátria? É claro, é seu país, né? Ali também tem. Deixa eu ver se dá pra mostrar ali, ó. Menina, a fonte ali embaixo tá ligada, eu quase me joguei dentro dela, me deu uma aguinha fresca. Olha, gente, abriu a outra florzinha, olha. Ali também abriu duas e quero mostrar uma grandona. Olha, gente, a flor que eu tava esperando que abrisse. Olha que coisa mais linda. Tá linda demais, meu Deus. Olha o cacto. Ué, mas quem cuida da planta? Quem? Não é o marido, não. Né? É, foi. Oi, gente. Aqui é outro dia, né? É, eu filmei pra vocês um pouquinho aqui da frente do que tava acontecendo, né? Que tinha bombeiros. A empresa que Gabriel trabalha também estava aqui fazendo umas obras, né? E a obra que eles estavam fazendo aqui, gente, é aqui na esquina de casa, né? Eles devem estar passando algum tubo, alguma coisa. E os bombeiros que estavam aqui, gente, eles estavam de prontidão, porque o pessoal, eles furaram um cano de gás e estava com vazamento de gás ali. Então os bombeiros chamaram, veio os bombeiros, veio a polícia, veio um monte de gente, né? Por quê? Porque tava em risco de explosão, de sei lá, de acontecer o pior. Então eles já estavam ali a prontidão, né? Molharam algumas partes ali da estrada, né? Eu sinalizei para vocês que tava molhado. E até a companhia de gás chegar, né? Vieram dois carros da companhia de manhã
E depois, à tarde, vieram mais um, né? Foi quando eu mostrei para vocês, quando eu e o Gabriel tava saindo. Tava bem aqui, estacionado aqui do lado da árvore, aqui da frente de casa, né? E eu mostrei para vocês. E depois, gente, dali eu não filmei mais nada, né? A gente foi em Valença e voltamos e não filmei mais nada. Então, eu vou finalizar o vídeo hoje fazendo uma grande faxina aqui em casa, porque está precisando, né? Eu limpo a casa, assim, eu varro a casa todos os dias, né? Obrigada, moto. Eu continuo. Eu varro a casa, gente, todos os dias, né? Porque eu tenho dois gatos e fica cheio de pelo, né? O quarto não, porque fica fechado, né? O banheiro fica fechado. Fechei a janela, gente, porque tá tendo muito barulho aqui hoje. Então, continuando, né? O quarto fica fechado, então eles não entram, né? Mas aqui é tudo aberto, então eles vêm aqui, brincam com a gente, né? Mas eles gostam de ficar lá embaixo, porque lá embaixo é mais fresquinho, né? E aqui em cima é bem mais quente, né? Mesmo a gente ligando o ar-condicionado aqui e o ventilador, mas eles não gostam do vento e ficam lá embaixo. Mas assim, hoje eu vou tanto varrer para tirar os pelos, né? Vou passar o James, depois vou lavar. Lavar que eu falo passar o mop, né? Porque aqui não pode lavar. E eu espero de coração que vocês gostem, né, de me acompanhar hoje, né? Não esqueça de deixar o like para me ajudar, de se inscrever no canal, ativar o sininho para vocês receberem notificação de quando eu postar vídeos novos, tá bom? Então é isso, gente. Vamos lá, que hoje o dia vai ser pesado. Então vamos lá, eu já tô brilhando de suor, mas é assim mesmo. Então bora lá, é bom que a gente emagrece um pouquinho. Ó, vou dar um jeito aqui na mesa, né? Vou limpar tudo direitinho. Aqui, vou passar pano ali. Pano é o espanadorzinho, né? Vou dar um jeito ali em cima também. Aqui nessa bancada ali. Vou lavar o banheiro, trocar os tapetes, tudo direitinho. Aqui o quarto também, vou trocar a roupa de cama. Né? Vou dar um jeito aqui. Gente, aquilo ali não é sujeira, é uma mancha, tá? Por quê? Porque as janelas daqui, gente. Deixa eu mostrar. Ah, eu acho que não dá para mostrar. Deixa eu mostrar aqui uma coisa. Colocamos como é que chama? Ai, meu Deus, uma proteção aqui por causa do calor, né? Que tá intenso demais. E aqui, ó, tá vendo essa placa branca aqui? Ela é metal. Agora imagine o calor que tá aqui. Quando tocar essa placa aqui, quando o sol toca essa placa, meu Deus, ninguém aguenta. Então, gente, olha, tá vendo aqui, ó? Isso aqui é o que o antigo dono usou para colocar nas janelas, né? E nem se usa mais isso, gente, mais, né? Então, ó, caiu tudo ali, ó, derreteu, né? E eu tô tentando tirar. Vou ver se eu consigo passar uma faca ali para tirar, né? Mas vendo, gente, fica escuro, ó. Olha o claro. Olha o dia como tá aqui hoje. Tá bonito? Tá bonito. Até agora tá bonito, né? Tá fresquinho. E bora lá, né? Começar o dia, que hoje dia. Ah, vou dar um jeito na cozinha também. Simbora. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay.
what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Gente, eu coloco esse papelzinho aqui, por quê? Porque toda vez que vai colocar café, derrama aqui, né? Suja. Então, eu coloco aqui que é pra não sujar o balcãozinho, né? Aqui a mesa também tá limpinha, né? Isso aqui eu vou pôr no lugar, que eu tava esperando secar, por isso que eu liguei o ar-condicionado ali, né? Mas o chão tá todo limpinho ali, o James já tá carregando, tá vendo? Aqui tá tudo limpinho. Ui, cansei. O banheiro também tá todo limpinho, né? Quartos também está limpo. Já tirei a roupa ali, já vou colocar outra. Tá tudo limpinho aqui. Ai, meu Deus, cansei. Tá tudo organizadinho, quase, né? Já lavei tudo, agora só falta colocar tudo no lugar. Então, bora lá. Bom, gente, eu já troquei a roupa de cama, tá vendo? Deixei o lençol aqui assim. Ficou tudo rosa. Do jeito que eu gosto. Tá tudo limpinho aqui, cheiroso. Já borrifei o meu cheirinho. O banheiro também está limpo, ó. Tá vendo? Troquei esse tapete, tudo limpinho, cheiroso. Nossa, tá um cheiro tão bom aqui. Troquei a toalha de banho também, tá bom? A sala também, eu já coloquei o sofá no lugar. Deixei a mesa daquele jeito ali mesmo. Tá tudo arrumadinho. E é isso, gente. Cansei. Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo, né? Ah, eu já fiz o almoço, tudo prontinho ali, tudo organizado. Agora eu vou tomar um banho, vou almoçar e vou editar esse vídeo, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado, né? De acompanhar um pouco do meu dia aqui, organizando a casa. Não filmei muita coisa, né? Pra não ficar muito repetitivo aqui o canal. Embora que, gente, rotina é rotina, vai ser repetitivo sempre, né? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um gostei, se inscrevam no canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau! Até a próxima faxina.